Olá pessoal, eu sou Marçal Paiva de Cunha, sou médico intensivista em Recife e por uma iniciativa da Secretaria Estadual de Saúde do Estado de Pernambuco e da Sociedade Terapia Intensiva, a gente vai conversar um pouquinho agora sobre o manejo do paciente crítico com Covid-19. É importante a gente iniciar caracterizando as síndromes clínicas associadas à infecção pelo Covid-19. Tá? O paciente pode ser assintomático, uma boa parte deles o é. Mas os pacientes que têm sintoma podem apresentar desde sintomas leves até sintomas de extrema gravidade. As formas de apresentação clínica são síndrome gripal, caracteristicamente sintomas gripais de febre, dor de garganta, congestão nasal, dor de cabeça, mal-estar, astenia. Lembrando que idosos imunocomprometidos podem apresentar sintomas atípicos. Outra apresentação, uma pneumonia moderada, onde, além da febre, uma característica importante é a tosse. Outra forma de apresentação é a pneumonia complicada, paciente que, além da tosse, da febre, ele apresenta dispneia, taquipneia, desconforto respiratório, necessidade de oxigênio suplementar. Evolutivamente, uma forma de apresentação seria a síndrome do desconforto respiratório agudo, caracterizada por alteração radiológica bilateral, infiltrato radiológico bilateral no raio-x de tórax, sinais de desconforto respiratório não explicados por uma insuficiência cardíaca ou sobrecarga hídrica e um início agudo. Esses são os critérios de definição da síndrome de desconforto respiratório agudo. Essa síndrome de desconforto respiratório agudo, ela pode ser classificada em leve, moderada e grave, de acordo com a relação entre a pressão arterial de oxigênio e a fração de oxigênio inspirada. Outra forma de apresentação é o choque séptico, onde o paciente tem a sepse com necessidade de vasopressor para manter uma pressão arterial média acima de 65 milímetros de mercúrio, hiperlactatemia, após ter sido feita ressuscitação volêmica. As comorbidades relacionadas ao pior prognóstico na apresentação do doente com Covid-19 dizem respeito principalmente à faixa etária. Os pacientes acima de 65 anos são aqueles que têm o maior risco dos piores desfechos. O paciente que tem comorbidades respiratórias ou cardiovasculares, por exemplo, DPOC, asma, insuficiência cardíaca. Paciente que tem hipertensão, diabetes, cardiopatias, insuficiência renal, paciente imunocomprometido e gestantes estão em um grupo de risco onde a probabilidade de desfechos piores é mais frequente. Quando é que a gente indica UTI para o paciente com Covid-19? Naqueles pacientes que têm síndrome de desconforto respiratório a partir desde leve, ou seja, alteração na gasometria arterial, alteração na necessidade de oxigenação, necessidade maior de O2 suplementar. Outra indicação, paciente com insuficiência respiratória aguda, com necessidade de ventilação mecânica invasiva, paciente com disfunções orgânicas, insuficiência renal, insuficiência cardíaca, alteração do nível de consciência, insuficiência hepática ocasionadas pela infecção e paciente com choque séptico caracterizado por alteração hemodinâmica secundário à infecção pelo Covid-19. Uma vez indicado o TI para esse perfil do paciente, é recomendado a coleta de painel viral e pesquisa de Covid-19. Tá? Isso é feito através de pesquisa com swab nasal e oral e a pesquisa de vírus outros além do Covid-19. Em relação aos exames laboratoriais que devem ser colhidos com esse paciente na UTI, exames de rotina, como hemograma, função renal, eletrólitos, transaminases, função hepática, gasometria arterial, importantíssimo. Não esquecer de dedímero e PCR. Coagulograma também é importante ser coletado para esse paciente na admissão da UTI. Hemoculturas, quando a gente suspeita que esse paciente pode estar fazendo um quadro séptico, inclusive bacteriano superajuntado, é de extrema importância de ser coletada também. Em relação aos exames radiológicos, a radiologia simples, como uma radiografia de tórax, que pode ser adquirida desde a emergência, ou uma tomografia de tórax, pode ser necessária nos casos mais graves. Lembrando que, se o paciente tem suspeita ou confirmação do Covid-19, deve-se evitar o deslocamento dentro do hospital, transferência intra-hospitalar para a realização de exames, a menos que esses exames sejam realmente necessários.
Uma vez na UTI, paciente com Covid-19 suspeito ou confirmado, as medidas de higienização das mãos são fundamentais. Essas medidas precisam ser feitas seguindo a técnica adequada, o período de tempo correto, em todas as situações que são recomendadas. Então, a higienização das mãos é uma das partes fundamentais da assistência ao paciente com Covid-19. Além disso, as medidas de precaução, precaução de contato, precaução de aerossol ao examinar o paciente ou realizar procedimentos com manipulação de via aérea, por exemplo, intubação orotraqueal, por exemplo, aspiração de via aérea, que deve ser evitada ao máximo, mas se for preciso ser feito, precisa ser colocada a medida de proteção para aerossol, que consta de máscara, uma máscara N95, por exemplo, óculos de proteção, um avental impermeável e gorro. Caso haja disponibilidade no seu serviço, prefira alocar esses pacientes em um quarto com pressão negativa. Caso não seja disponível para todos os pacientes, é indicado deixar uma área da UTI ou uma UTI reservada para esse perfil de pacientes. A gente chama isso de coorte. Em relação às medicações, o paciente com Covid-19 na UTI não deve ter, a gente não deve utilizar corticoide sistêmico para tratamento da insuficiência respiratória viral. A gente não deve utilizar nebulização. Se necessário, bronquidilatadores, a gente pode fazer bronquidilatador de forma subcutânea ou endovenosa. Lembrar que o paciente com um quadro infeccioso respiratório, suspeito de Covid-19, também pode ter infecção bacteriana. A gente pode usar, pode necessitar antibiótico terapia específica para bactérias ou para vírus influenza, caso a suspeita clínica de influenza seja importante também. Evitar balanço hídrico positivo para esses pacientes. Uso de droga vasoativa seguindo o protocolo convencional da sua instituição. O paciente que, na UTI, um quadro de desconforto respiratório, progrida e necessite de assistência ventilatória, VNI, neste momento, nas nossas condições, não deve ser uma condição de escolha. Como a gente viu na aula de ventilação, de intubação, esse paciente precisa ser intubado da maneira correta, com todos os EPIs, em caso de insuficiência respiratória, e não retardar essa intubação. Isso deve ser feito de uma maneira segura e precoce. Para isso, os kits de intubação, conforme foi colocado na aula de intubação de via aérea, devem estar prontos e a postos. A intubação em sequência rápida, conforme foi orientado, evitar não usar, não aspirar via aéreas em sistema aberto. Caso necessário, a aspiração em sistema fechado pode ser uma alternativa. Usar capnógrafo, lembrar, e o fio de barreira no circuito ventilatório, também fundamentais. Pinçar o tubo orotraqueal, caso necessário, desconectar o sistema. E o paciente que está em ventilação mecânica, que já foi intubado, é preciso lembrar da estratégia protetora de ventilação mecânica. Esse paciente deve ser ventilado no modo de ventilação controlar a pressão ou volume, uma pipa inicial entre 12 a 15 centímetros de água, com volume corrente entre 4 a 6 ml por quilo de peso predito, mantendo um drive pressure menor ou igual a 15 centímetros de água, com a saturação álcool, a saturação periférica álcool entre 93 e 96, com a capnografia álcool também no ETCO2 entre 35 e 40. Muitas vezes é necessário o uso de bloqueadores neuromuscular para esse perfil de paciente, para conseguir ventilar nesses parâmetros. E a ventilação em prona é uma alternativa, caso o paciente não responda bem às medidas de ventilação iniciais da estratégia protetora. Lembrando que é preciso haver um protocolo de pronação, é preciso que a equipe esteja treinada e familiarizada com isso, pois há riscos de acidentes, de extubações, caso isso seja feito de uma maneira inadvertida. E em situações refratárias, se colocada a possibilidade de fazer ECMO. Em caso de parada cardiorrespiratória para esses pacientes na UTI, paciente com suspeita ou confirmado de Covid-19 em ventilação mecânica, esse paciente deve ser mantido na ventilação mecânica em modo VCV, de preferência, com um volume corrente de 6 ml por quilo, com FiVO2 de 100%, com a PIB de zero, com a frequência inspiratória entre 10 a 12 pulsões respiratórias por minuto, e mantidas as manobras de reanimação de massagem cardíaca, conforme o protocolo da sua instituição.
Em relação a medicações específicas, a tratamento específico para o COVID-19, é esse que todo mundo, o mundo inteiro, está pesquisando, estão sendo feitos estudos sérios em vários lugares do mundo, mas até agora a gente não tem uma droga, não tem uma medicação específica que seja o tratamento para o COVID-19. Alguns estudos sugerem o uso de hidroxicloroquina e azitromicina, outros o tocilizumab, interferon. Tudo isso ainda está em aberto. Nada há definido e definitivo em relação a esse tema. Portanto, a principal medida neste momento em relação ao Covid-19 é a prevenção. O Covid-19 causa sintomas respiratórios. O vírus tem um tropismo pelo sistema respiratório muito importante. Por isso, a apresentação clínica dele vai constar de sintomas respiratórios, tosse, espirro. E a gente precisa evitar que essas gotículas, esse resultado dessa tosse, desse espirro, possam transmitir o vírus para outras pessoas. Esse vírus pode permanecer no ambiente por algumas horas. Esse vírus, contudo, é facilmente inativado por uma limpeza por álcool 70%, por uma lavagem adequada de água e sabão e produtos de limpeza. A infecção pode ser agressiva nos pacientes portadores de doenças crônicas, como aqueles que a gente falou no início, aqueles de pior prognóstico. Até o momento ainda não existe uma vacina ou tratamento específico. A higienização das mãos e o isolamento social são as únicas medidas efetivas na prevenção, até o momento. Então foi isso, pessoal. Este tema não está esgotado e novos estudos podem gerar novas recomendações em breve. Espero ter ajudado. Valeu!